Você precisou de gás? Lembre-se, da FL Gás temos o melhor preço e o bom atendimento. Estamos localizados na estrada Iracó, em Campo Grande. É isso mesmo, é mototáxi do Pretinho, é o Pretinho de Bangu.
Do pretinho. É mais rápido, gente. É bem mais rápido. E de mototáxi. Fique tranquilo. Nossos pilotos são altamente qualificados para levar você aonde você precisa, hein? Vamos lá, gente. Mototáxi do pretinho. Vem pra cá, vem pra cá. É você chegando no lugar certo na hora certa, né? Com mototáxi do pretinho, hein? Não vai perder a oportunidade. Vem pra cá, vem rapidinho. Olha isso. Olha aqui. Vai, cola, vai, cola. Tá bem, pode tá indo. Céu, vai, pau. E você vai vendo tudo aqui ao vivo. Tem que filmar os caras jogando a bomba nos guardas. Tudo ao vivo aqui no nosso. Cada um faz o teu, pô. E faz o teu, eu faço o meu. Tudo ao vivo aqui pelo nosso. Souza, 32 anos. 32 anos, aqui, filha da gente. Você não se faz, não, pá. Nessa tigre, deram tiro no duas pessoas inocentes ali, agora tacaram o gás de pimenta em cima da mulher. O homem morreu. A mãe tem problema de coração. O cara lá morreu antes na estação. É, por causa desse cara aí. Tem que botar aí, ó. Vamos lá,
Estamos aqui. Correria, Bangu! Vem! Os guardas só querem esculachar. Manda a morte na televisão. Isso aí tem que mostrar. Guarda só querem esculachar. Guarda não deixa eu trabalhar e fode os outros. Nem a polícia tá dando parte disso. Tem que botar, pô. Tem que botar. Só quer botar os guardas fudendo a gente? Tem que botar, pô. Defende os guardas. Vai, operadora, vamos ver, tá bom?